E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Olá. Pessoal, será que vocês vão descobrir o destino nosso, ó? Meio dia e meia. E é isso que a gente encontra. Muita neblina. Quem que palpita aí um lugar? Quem falou Paranapiacaba acertou. A gente está aqui na região da capital, na Serra do Mar. A vila de Paranapiacaba é um distrito de Santo André. E durante vários períodos do dia, a vila fica assim, ó. Só com neblina. A gente vai mostrar para vocês um pouquinho dessa vila. Ó, logo aqui no acesso da parte baixa de Paranapiacaba já tem aqui esse centro de informações turísticas. A gente já entrou lá, pegamos o nosso mapa, mostra aqui o nosso mapinha. Todas as informações. Com alguns atrativos aqui de Paranapiacaba pra gente visitar. Fazendo o nosso tour aqui pela vila, a gente já achou esse tanque aqui, ó, uma espécie de poço. Tem uma queda d'água também, que um monte de gente vem aqui se refrescar. Se bem que tá com neblina, eu acredito que essa água tá gelada, né? Vou conferir e falo aqui pra vocês. Encontramos agora aqui o prédio do antigo mercado. Foi construído em 1899 e aqui antigamente, né, era um empório de secos e molhados. E hoje ele recebe algumas atividades aqui da vila, como essa feirinha, que tem vários produtos doces, compotas. E o principal aqui da vila, que é o Cambuci. Muita gente vem aqui para experimentar. Ó, para quem não sabe, esse aqui é o Cambuci e aqui ele faz tudo com Cambuci. Tem cachaça, tem licores, jurupinga, antepastos, geleias, tem de tudo. E agora também tem degustação. A Patrícia, como sempre, né, vai degustar o quê? Algo com álcool, né, amor? Uma caipirinha. Não, uma caipirinha? Isso é uma jurupinga de Cambuci. Esse aqui é o licor. Esse é o licor, vai. Eu experimentei Cambuci, é bom? É bom, é gostoso. Uma curiosidade para vocês, aqui a vila de Paranapiacaba, não tem proprietários aqui na parte de baixo. Os imóveis, eles são todos da prefeitura de Santo André. Então, para você morar aqui na parte de baixo da vila, ou para ter algum comércio, uma pousada, um restaurante, você precisa participar de licitações que são abertas pela prefeitura. Então, aqui, ó, ninguém é dono de nada. A vila inteira é tombada e o responsável por isso aqui é a prefeitura. Aqui é a casa da família Ferroviária, um dos exemplares aqui dos imóveis de Paranapiacaba. Essas casinhas aqui, elas foram construídas para os operários que trabalhavam na ferrovia. Esse ramal ferroviário aqui de Paranapiacaba, ele atravessava toda a Serra do Mar para escoar a produção, principalmente do café que vinha do interior até o Porto de Santos. A gente vai entrar lá para ver o que tem. Charuto também se lidava com poder econômico. Charuto, Olha só como que não é todo o tempo que tem neblina aqui, ó. Por um pouquinho acabou a neblina. A gente tá indo agora pra casa do engenheiro-chefe, que é um outro atrativo turístico daqui. E tá até caindo água, ó, chovendo. Outro lugar que a gente vai conhecer agora é essa casa que foi construída para os engenheiros-chefes aqui da vila de Paranapiacaba. Ela fica bem no alto da vila porque daqui tem uma vista privilegiada e é daqui que eles vigiavam os operários. Coisa bacana aqui da vilinha é que quase todo lugar tem banheiro de uso gratuito. Aqui tem um pessoal filmando também. O pessoal procura a vila de Paranapiacaba para fazer curta-metragens, filmes de terror, séries de novela. Por causa desse clima, né? De neblina, principalmente para filme de terror. Aqui tem o Festival das... Aqui é o espaço onde fica o Museu da Funicular. Tem o famoso relógio de Paranapiacaba, histórico também. É uma pena que o museu já está fechado. A gente teve informação que ele fecha às 3 da tarde. E muitos dos atrativos aqui em Paranapiacaba são assim. A gente estava agora lá na casa do engenheiro-chefe e fecha às 4. O último passeio monitorado, às 3h30. Esse do museu também, a gente descobriu que fecha às 3. Então, mais ou menos nesse horário, as coisas já vão se encerrando por aqui. Para quem está perguntando sobre hospedagem aqui em Paranapiacaba, olha, as opções de hospedagem aqui são assim, são construções simples de madeira, porque aqui não pode ter modificações nos imóveis. Quem quiser passar uma noite, é isso aqui que vocês vão encontrar. E na hora de comer, a maioria dos restaurantes é assim,
também são nas casinhas. Tem comida caseira, comida no fogão a lenha. E tem um barzinho um pouco mais moderno que fica lá na entradinha da vila, que é lá que a gente vai agora. Escolhemos esse restaurante, esse barzinho aqui, Bar da Zilda, em Paranapiacaba, para comer. E olha só que legal, a gente pegou aqui uma refeição para duas pessoas contra acebolado, com salada, com arroz, feijão e batata frita, só R$50. Então o preço aqui é super em conta. É isso aí, meus amigos, a gente vai andando aqui pela vilinha de Paranapiacaba, você entra numa casinha, sai na outra. Toma uma pinguinha, degusta. É assim que funciona, é tudo muito fácil, muito prático. O estacionamento é lá na parte de cima da vila, você deixa o carro lá, não paga nada. Tem uns flanelinhas lá, um pessoal que até te ajuda com algumas informações turísticas. Sim, depois você dá um dinheiro lá pra eles, né, pra ajudar também. E é assim, e aí aqui você anda tudo a pé na vilinha. A Vila de Paranapiacaba também é muito conhecida pelas trilhas. E amanhã a gente vai fazer uma trilha e vai postar tudo aqui pra vocês. Vocês perceberam que tá faltando alguém, gente? Tem alguém faltando nessa cadê? Equipe. Será que tá atrás? Não tá. Maria não veio com a gente hoje. Não. Rebelde. Amigos, olha só a casa do engenheiro-chefe. Lá em cima, daqui dá pra gente ver essa passarela aqui. Também a gente vê o relógio e a neblina que está chegando pra encobrir novamente a vila, ó. E agora a gente vai embora por hoje. Amanhã a gente volta para fazer trilha em Paranapiacaba. Fica com a gente. Começou a chover aqui agora, gente. Não dá para ver nada, nada, nada. Olha só. Quanta neblina. Eu e a Patrícia meio correndo aqui. Agora a gente vai para Santo André. Fica na casa de uns amigos lá. Bom dia, meus amigos. Já estamos preparados aqui para a trilha de hoje, Paranapiacaba. E olha, para quem gosta de bike, aqui muita gente vem fazer passeio de bike. Aqui na estrada a gente viu várias pessoas chegando. Tem também pessoas que tiram fotografia na vila. E agora a gente está aqui em frente à igreja, onde é o nosso ponto de encontro para o início da trilha. Chegamos mais perto aqui da igreja Senhor Bom Jesus de Paranapiacaba. Essa igreja, a primeira missa realizada nela foi em 1884. E foi aqui aos redores, né, nos arredores da igreja, que começaram a surgir as primeiras residências de trabalhadores que ofereciam serviços também para os trabalhadores da ferrovia. E nessa parte aqui, a gente tem até um mirante, que dá para ver a parte baixa de Paranapiacaba, onde a gente estava ontem. E olha só a neblina, já chegando por aqui. Começamos agora aqui a nossa trilha, preparados. Pessoal, deixa eu mostrar para vocês uma coisa muito interessante para quem mora aqui na região. Olha só, esses são os ônibus da MTU. Muita gente vem para Paranapiacaba de ônibus. O ônibus que sai de Ribeirão Pires, ele demora um pouco mais, que é esse daqui, ó, mais ou menos de uma em uma hora. E de Rio Grande da Serra, que dá para você chegar até lá de trem, o ônibus durante o fim de semana é praticamente de meia e meia hora. Então, tranquilinho vim de ônibus pra cá, ó. Olha aí, meus amigos. Sentem o drama dessa trilha escorregadia no meio da Serra do Mar. A gente tem que ir com bastante cuidado. Essa trilha só é possível fazer com a presença de guia. E tem uma equipe aqui com a gente. A guia tá lá na frente. Nós estamos em 17 pessoas para chegar até o Poço Formoso. Olha que legal, gente, fazendo a trilha com neblina. Eu e a Patrícia, essa trilha, ela é uma trilha de médio, né, amor? Ah, médio. Médio, porque tem que tomar bastante cuidado, tem muitas pedras, é escorregadia. Mas com o guia, assim, vai dando várias dicas, né, para você, onde você segurar, onde você colocar o pé. E aí, ó, já tô com calor, viu? Tá com calor, amor? Eu não. Não? Eu não, depois ficar arranhando os negócios. Olha, se não tivesse com tanta neblina aqui, a gente já teria uma vista da Serra do Mar e também até da cidade de Cubatão a partir daqui. Mas tá com neblina, talvez na nossa volta da trilha a gente consiga ver alguma coisa. A gente fez uma parada aqui nesse mirante agora pra tomar uma água, comer alguma coisa. A Patrícia fuçando aqui só come, né, amor? Só. E muita neblina por aqui, gente, muita neblina. Mas dá pra tirar umas fotos bem bonitas. As torres de transmissão. A gente encontrou uma flor comestível aqui agora. Cheiro. Boa salada. Nutritivo. Doce, salgada, amarga. Salgadas, tudo junto. Olha como que é a descida aqui. Tem que ser feito com bastante cuidado.
passar correndo aqui. Tem outro formigueiro. Tem outro aí. Vem aí, vai rápido, rápido. Vem, mulher. Depois de quase 2 horas de trilha, chegamos aqui no Poço Formoso. Olha só, com água cristalina. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, ó, tem essa caída, não sei se dá pra ver direito. Olha só que coisa mais linda. A gente muito bem recompensado aqui, depois dessa trilha. Meus amigos, é claro que eu entrei na água já, a água tá gelada, mas como a gente veio da trilha e aqui é um ambiente muito úmido, dá muito calor. Então, você chega aqui, você quer se refrescar, não tem jeito. Olha que gostoso isso aqui. Ela tem algumas partes que são mais fundas, mas tem algumas rochas que você vai com cuidado ali pra não escorregar, né? Dá pra tomar um banho, tranquilo. Patrícia tá com medo da água gelada. Ai, que delícia, gente, que delícia. Olha só. Vai, senta aí um pouquinho. Meus amigos, e aí, ó, além daquele poço que a gente estava, tem mais poço aqui para baixo. Só que como o tempo já tá virando aqui novamente, a gente não vai por questão de segurança. Estamos praticamente mortos depois de uma trilha. Olha a situação, cabelo molhado, a mesma roupa de homem que a minha mãe. Pessoal, essa trilha que a gente fez do Poço Formoso é uma das que são liberadas para os turistas visitarem. Tem a trilha da funicular também, que não está liberada, ela está interditada. E tem algumas outras trilhas também de Paranapiacaba que não estão abertas ao público. Então é interessante você contratar uma agência de trilhas, né? De trilhas de ecoturismo, como essa que a gente contratou, que é a Paranapiacaba Ecotour. Que daí é feito tudo de forma bem segura, né? É, eles são credenciados e aí quando a gente desce já tem alguém esperando, a gente tira foto, o guarda tem que estar ciente. E eles têm até uma patrulha entre eles, eles se comunicam pra saber quem tá lá embaixo, bem legal. Muito bom, ó, quem quiser contratar, saber os dias, os passeios, é só arrastar aqui pra cima. Aqui é pequeno, mas dá pra nós ter. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pra noite de lua. Tem uma varanda que é... Bom, gente, é chupando esse sorvetinho aqui de Cambuci. Azedo, que é uma beleza. A Elton adorou, né, amor? Sorvete que vocês indicaram pra gente, né? Eu gostei, porque é azedo. Eu sou uma pessoa azeda, eu adorei. É, ele que é uma pessoa azeda gostou. Eu, sei lá, não gostei não. Enfim, ó, a gente postou algumas fotos lá no feed. Então, vai lá, comentem, fala o que vocês acharam. Deixem um like de vocês. Usem a hashtag São Paulo Interior, que nós também iremos acompanhar as viagens que vocês estão fazendo, né? Igual a gente. A gente adorou esse passeio, foi ótimo, sensacional. E olha, gente, a neblina ainda tá acompanhando a gente. Presta atenção. Olha como que tá isso aqui. Tenso demais. Olha, a gente tá indo bem devagarzinho. E ela vai acompanhar a gente até o final, eu acho. Enfim, fiquem com a gente, acompanhem a gente até a próxima. E tchau, gente. Tchau, gente. Até a próxima viagem. Fique com a gente. Beijos.